Fala pessoal, tudo bem? Hoje quero trazer dicas para evitar os 20 erros mais comuns quando a gente está investindo. Tá? Antes de mais nada, importante se você gosta aqui do trabalho que a gente faz, que você se inscreva no canal também, curta o vídeo e ativa as notificações para fazer sentido a gente entregar um conteúdo bacana. A gente tem bastante coisa planejada para entregar para vocês conforme o canal for crescendo, tá bom? Então o primeiro erro que eu quero trazer é com relação à expectativa, tá? Normalmente, quando você espera muita coisa dos seus investimentos, ou quando, inclusive, você utiliza a expectativa de outras pessoas, a chance de você ter uma experiência frustrada aumenta bastante, tá? Alguém deve saber aí que é o poeta já falou que a felicidade, na verdade, é a realidade menos a expectativa, tá? E com relação a investimentos, é importante você colocar expectativas baixas para não se frustrar. Esse é o primeiro ponto. E o segundo ponto é para ser conservador nas suas projeções, nas suas expectativas, seja se você está fazendo um valuation no negócio, seja se você está montando aí uma expectativa de retorno da sua carteira para atingir um objetivo financeiro. Sempre é muito saudável nos investimentos você ser conservador, você ser talvez um pouco pessimista, obviamente não pessimista demais, mas utilizar isso como um aliado. E aí qualquer retorno excedente, qualquer retorno acima ou resultado acima do que você estava esperando, realmente vai ser uma satisfação para você, tá? O segundo erro comum é não ter um objetivo de investimento claro, tá? Como a gente sempre diz, quem não sabe o que quer, tanto faz para onde vai chegar, porque ele realmente não sabe o que quer atingir, tá? Então, quando se trata de investimentos, é super importante você fazer o seu dever de casa, saber quando você consegue guardar dinheiro, saber entender onde é que você está investindo, entender os riscos, entender conflito de interesse, entender que pode dar errado, o que você pode perder, o que você pode ganhar. Muito investidor costuma seguir a ação da modinha, a ação queridinha do mercado, tá? Isso é um approach bem errado, tá? Você focar de repente no curto prazo, você tem que ter objetivos claros de longo prazo e trabalhar todo dia para atingir esses objetivos de longo prazo, tá? O terceiro erro comum é você não diversificar da forma correta, tá? Muitas pessoas acham que você diversificar da forma correta é, sei lá, comprar vários ativos sem critério nenhum, olhando, sei lá, para volatilidade, tá? Isso não faz nenhum sentido, tá? Quando você está diversificando em ações, você deve considerar qual o perfil de risco e retorno de cada ativo e como cada um desses perfis conversa entre os ativos, tá bom? O quarto erro comum é focar na performance errada, tá? E qual que é essa quando a gente está falando em ações? Normalmente o pessoal fica muito atento aos preços de mercado, tá? Essa é a performance errada. Você tem que estar focado para entender como é que está a performance do fundamento das empresas, tá? Essa é melhor performance. Você tem que se concentrar e, obviamente, uma consequência de uma boa performance no fundamento é uma boa performance do preço de mercado, tá? O quinto erro mais comum que eu vejo é o pessoal querendo comprar na baixa e vender na alta e acaba fazendo o inverso. E por quê? Por causa das emoções que a gente investe no mercado, tá? Normalmente, quando o mercado está em alta, a gente é tomado por ganância e querer investir mais e ganhar mais. E quando o inverso acontece, quando o mercado está em queda, a gente é tomado por um sentimento de pânico, de nervosismo e quer vender tudo a qualquer preço, tá? Então você tem que racionalmente saber combater esses sentimentos e racionalizar a sua análise para não ser levado por essas emoções que eu vejo muitas pessoas aí que se deixam levar, principalmente quem tem baixo conhecimento, não entende o que está fazendo. Quando acontece algo, o pior cenário normalmente é esse, tá? O pessoal não sabe nada, sai comprando qualquer coisa, pega um mercado autista, sei lá, que a gente teve aí desde pandemia, por exemplo, não sabe analisar fundamento, acha que é muito fácil investir em ações, começa a botar cada vez mais dinheiro, chega um momento de correção, não entende porque caiu, perde dinheiro, se traumatiza, nunca mais investe em ações, tá? Então tem que tentar evitar cometer esse erro e como é que você evita isso desenvolvendo seu conhecimento prático de análise fundamentalista e valuation e tal. Sexto erro que eu vejo por aí é ficar negociando muito, tá? Então, quanto mais frequência você tem de compra e venda de ações, aumenta muito a chance de você errar, tá? Isso é um viés também comportamental que a gente tem de sempre achar que tem que fazer algo. Muitas vezes você tem que apenas observar o que está acontecendo no mercado, está acontecendo com a sua empresa para depois tomar uma decisão consciente, não ficar negociando toda hora suas ações no mercado, tá? O sétimo erro comum que eu vejo é o pessoal pagar muita taxa de transação, seja taxa de transação, seja taxa de, sei lá, manutenção de conta, esse tipo de coisa, tá? Hoje o ambiente de mercado financeiro tem uma concorrência bem importante, tem uma questão tecnológica importante, isso faz com que os custos vão lá para baixo, isso beneficia o investidor, tá? Mas obviamente o investidor tem que saber comparar, entender o que ele está pagando para realmente não pagar coisa a mais, coisa que ele poderia de repente economizar e reinvestir no seu portfólio, tá? O oitavo erro que eu vejo é o pessoal que se concentra muito de repente imposto de renda, tá? Então, sei lá, pô, a gente sabe que tem isenção de imposto de renda e ganho de capital quando você vende menos de 20 mil reais por mês, mas cara, se você está numa posição de repente
numa ação que está sobreavaliada e você tem uma posição maior que 20 mil reais, faz muito mais sentido você vender toda a posição, pagar o imposto e sair desse negócio de ficar posicionado porque você não quer pagar imposto de renda. Às vezes o pessoal acaba tendo esse tipo de comportamento e é um comportamento bem errado, certo? Nono erro que eu vejo é o pessoal fazendo o buy and forget ao invés do buy and hold, tá? Qual que é a diferença? É não monitorar seus investimentos. Muitas vezes o pessoal faz todo o dever de casa, identifica um investimento bacana, tem bom fundamento, está num preço adequado, compra e nunca mais olha. Tá? Esse é um erro gravíssimo, tá? As empresas vão dando sinal de mudança, tem que, seu dever como investidor é estar acompanhando esses movimentos para daí conseguir tomar a decisão se faz sentido você seguir investindo, não faz sentido, e de repente também olhando para outras oportunidades no mercado. Tá? Décimo erro que eu vejo é tomar muito ou tomar muito pouco risco, tá? Não saber calibrar quanto de risco você deve tomar no seu portfólio, tá? Se você tomar pouco risco, normalmente o seu retorno pode não atingir o seu objetivo financeiro. Se você tomar muito risco, você pode acabar quebrando no meio do caminho. Então é importante você saber calibrar o nível de risco do seu portfólio, tá? O 11º erro que eu vejo é não saber a performance correta do seu investimento. Esse é um ponto super importante, importante você ter seus próprios controles. Tá? Eu vejo muito erro até em plataforma de corretora, tá? Quando você está entregando o seu retorno nos investimentos. Tá? E esse é um erro muito importante, sei lá, vejo o pessoal também calculando performance, incluindo, sei lá, sem descontar a taxa de corretagem, sem descontar imposto de renda. Tá? Então é muito relevante você saber se você está ganhando ou está perdendo para realmente saber o que você está fazendo, está certo ou errado. Tá? Dou um exemplo, você pega sei lá, um cara que investe em ações há um tempão e ele não metrifica o seu retorno e vai olhar, na verdade está perdendo dinheiro, cara, é melhor ou melhorar esse processo, ou terceirizar esse processo, ou até mesmo investir em outra alternativa, como por exemplo uma renda fixa. Tá? 12º erro que eu vejo muito comum, tá? O pessoal super reativo a notícias de jornal. Tá? Então, cara, o objetivo do cara... Hoje a gente vive numa era de desinformação, infelizmente. Tá? A informação chega muito fácil, mas tem muita informação que é ruim. Tá? Eu diria que, sei lá, 95% da informação que chega pra gente é um ruído. Tá? O que é um ruído? Um ruído é uma informação que não altera o fundamento da empresa. Tá? Então não faz nenhum sentido você ficar prestando atenção. Cara, o que o político X falou? O que a corretora Y tá pensando pro Ibovespa no final do ano? Tá? Cara, isso não faz sentido nenhum. Você tem que focar na notícia que realmente afeta o fundamento da empresa. Esse tem que ser o seu foco e 95% das notícias que chegam pra gente não faz sentido nenhum você ficar prestando atenção, tá bom? 13º erro que eu vejo é aquele investidor que fica perseguindo resultado passado na expectativa que ele se repita, tá? Então, o cara que olha múltiplo histórico lá embaixo, um fundo que entregou um retorno bacana nos últimos anos, tá? Esse é um risco muito importante, você tem que tentar entender o que vai acontecer daqui para frente, tá? Retorno passado não garante nenhum retorno futuro, então esse é um erro bem importante de você não cometer, tá? O 14º erro que eu vejo é o pessoal que tenta ser o gênio do market time, tá? Ou seja, vou comprar no fundo do fundo e vou vender no topo do topo, cara, isso não existe na prática, tem gente que vende, que sabe fazer isso com técnicas mirabolantes, eu tenho experiência já bacana no mercado, sei que isso não é verdade, então você tem que saber sim se posicionar sabendo que o mercado no curto prazo é imprevisível, você tem que concentrar no fundamento das empresas e saber trabalhar com essa volatilidade, com essa imprevisibilidade aí dos preços de mercado no curto prazo. Ninguém vai comprar sempre no fundo, ninguém vai vender sempre no topo. Você tem que estar preparado para lidar com isso, principalmente emocionalmente. Tá? O 15º erro mais comum que eu vejo é o pessoal não fazendo sua própria diligência. Então, cara, fulano de tal falou, pô, dá uma olhada nessa oportunidade, é muito boa. Vai lá e compra, nem olhou, nem leu o prospecto. Tá? Então, esse é um erro gravíssimo. Tá? Você é o responsável pelos seus investimentos, pelo seu futuro aí. Então você tem que tomar as rédeas e ser responsável. Se alguém te passa um negócio, faça o check lá, é verdade, não é verdade, compara com uma informação de um terceiro, contrasta a informação, tenta entender quem é essa pessoa que está te falando alguma coisa. Não adianta nada você ficar seguindo o que todo mundo está te falando, porque na verdade, como diz aí o Charlie Munger, tá? Se você fica em casa esperando que uma oportunidade bata na sua porta, você está numa posição muito perigosa, tá bom? 16º erro que eu vejo é trabalhar com as pessoas erradas, tá? Então, no mercado financeiro tem muita gente muito boa, mas também tem muita gente bem ruim, desconsiderando também até aqueles que são mal intencionados. Então, é importante você entender as pessoas com quem você está lidando, com quem você está ouvindo, para não ter nenhum resultado ruim nos seus investimentos, tá? O 17º erro que eu vejo é deixar as emoções tomarem conta dos seus investimentos, como eu falei anteriormente. Normalmente, mercado em alta, ganância, mercado em baixa, pânico. Então, você tem que saber racionalizar e tirar isso da sua tomada de decisão. Tá? O 18º erro que eu vejo é esquecer da inflação. Tá? Muitas vezes o pessoal acha, meu investimento está crescendo aqui, mas não considera que também o custo dos produtos e serviços aí que ele consome também está crescendo. Então, você tem que considerar isso quando você está estimando aí
os seus objetivos de retorno, tem que considerar a inflação na sua conta, que é basicamente a desvalorização aí é do poder de compra de uma moeda. Seu investimento tem que rentabilizar no mínimo isso para fazer sentido você guardar dinheiro, tá? O 19º erro que eu vejo é o pessoal que tem dificuldade em começar ou de continuar seus investimentos. Então, pessoal, principalmente aquele pessoal que não começou ainda, eu precisava começar a investir, eu precisava melhorar aqui meu futuro financeiro. Sempre digo, existem três variáveis quando você está investindo, é o quanto você aporta, o quanto você consegue rentabilizar o seu portfólio, e o terceiro, mais importante, é o tempo que você deixa alocado. E a única variável das três que você não tem controle, que não faz sentido nenhum você esperar um dia a mais, é a variável tempo, tá? Com relação a essa variável, não tem discussão, a melhor alternativa é começar agora. Quanto mais você posterga essa decisão, mais difícil vai ser, tá? Mais você vai ter que compensar nas outras duas variáveis. E por fim, o maior erro que eu vejo é o pessoal tentar controlar coisas que estão fora do controle deles, tá? Então, dou aqui um exemplo, tá? Você está investindo em ações, tem sua carteira lá, tá tudo certo, e aparece uma pandemia do Covid-19, isso está fora do seu controle, mas você tem que estar pronto para lidar com isso, seja na alocação do seu portfólio, seja também emocionalmente, tá bom? Então, o que você tem que se concentrar é no que você controla, tá? Ou seja, decisões de alocação, decisões de quais empresas vai alocar o seu portfólio. Decisão também super importante aqui, que eu acho até engraçado e também trágico o pessoal que fala que preço não importa, tá? Preço é a variável mais importante de investimento que você tem controle. De nada adianta você pagar muito caro por um belo investimento, porque você não vai ter um retorno bacana, logo não é um bom investimento, é apenas, de repente, uma boa empresa, tá bom, pessoal? Era isso que eu queria trazer para vocês no vídeo de hoje, tá? Espero que tenham gostado. Se gostou, curte o vídeo, também inscreve no canal, ative as notificações para fazer sentido aqui a gente seguir entregando conteúdo bacana para vocês, tá bom, pessoal? Grande abraço, até a próxima.